Você sabe o que é bruxismo? Se você tem curiosidade de entender as causas, os efeitos e o tratamento para o bruxismo, fica até o final do vídeo que você vai entender. A palavra bruxismo vem da palavra briquismo, do grego, que significa ranger os dentes. O bruxismo é o hábito de apertar ou pressionar os dentes, ou ainda de ranger ou esfregar os dentes entre si. Esse hábito pode acontecer durante a noite, durante o sono, mas pode acontecer também durante o dia, em adultos, em crianças, em qualquer faixa etária. Normalmente, em repouso, os nossos dentes não devem encostar uns nos outros. Nós devemos estar com os dentes afastados. Eles só devem tocar ou encostar uns nos outros durante a fala ou durante a mastigação. Os sintomas mais comuns de quem tem bruxismo são dores de cabeça, dores na face, dores nos dentes e dores de ouvido também. Além disso, nós temos os sinais clínicos de dentes bem desgastados, de dentes fraturados muitas vezes. As causas do bruxismo estão geralmente associadas à ansiedade e ao estresse. E infelizmente não existe cura para o bruxismo. O que existe é um tratamento para minimizar os problemas que o bruxismo causa e para diminuir os desgastes dentários, diminuir as dores musculares. E o tratamento ele deve ocorrer para minimizar o estresse através de atividades físicas, através de uma conscientização do paciente de que ele tem aquele hábito, para que ele possa se policiar de dia e para que ele possa utilizar muitas vezes uma placa de bruxismo para dormir, que vai proteger os dentes dos desgastes noturnos. É muito importante que o paciente faça um ajuste oclusal com um profissional de confiança. Esse ajuste oclusal é um alinhamento, digamos assim, com desgastes e acréscimos em algumas regiões dentárias, para que a forma como os dentes se encostam seja uma forma favorável, uma forma que não venha a prejudicar os dentes durante os movimentos mastigatórios, de forma que os dentes tenham um menor prejuízo durante os atos normais de mastigação e de fala e durante o bruxismo, caso o paciente continue a desenvolver o hábito. Terminamos aqui o nosso vídeo de bruxismo. Se inscreva no nosso canal, dê o like, faça aqui o seu comentário e faça a sua pergunta. Nós vamos tentar responder a todas as perguntas e um abraço, aguardo vocês no próximo vídeo.